Agora é pra valer, hein, gente. Vamos entrar aqui ao vivo pra falar sobre o nosso querido Rafael Lopes. Bem, amigos da Rede Globo, estamos aqui com o Rafael Lopes, seus 29 anos. Ele que é uma das promessas aí para o Diabolô. É, gente, quem diria, hein? O garoto praeiro lá de Ubatuba. Tá aí, ó, um dos semifinalistas aí. No campeonato, olha só, olha ele dar o duplo carpado. Oh, meu Deus, enquanto a gente tá conversando aqui, ele já tá dando o show dele. Já. Vamos ver mais um pouquinho então aí de Rafael Lopes, a grande promessa do Diabolô. Ele que teve uma escolha bem peculiar aí na cor laranja, ficou legal, achei legal, achei um Diabolô bem interessante. Vê que agora... ele tem uma malemolência, né? Olha só, parece que ele nasceu fazendo isso. É incrível. Ele joga muito Diabolô, passa o dia inteiro. O dia inteiro. Na praia, em casa, dentro de casa. Como você pode ver, ele tá aí, ó, dentro da sua casa. E essa jogada, olha essa sequência, ó. Virou, revirou. Meu Deus, esse é o duplo twist fish carpado. Olha, vocês podem ver no replay da nossa câmera aí, ó. É impressionante. Impressionante. Ele não para, é uma manobra atrás da outra. É uma máquina de Diabolô, não é mesmo? Muito bom. É muita arte. Arronada. Cachorro, quando ele rosna, ele não vai pra cima. Arronada, arronada. Arronada, ligado. Tava esperando o rosto. Rosno. Mas cacho, gato rosa. Gato rosa? Não, ele fica. Não, ele faz. Tá um caos então. Como depois das 2 horas não pode dar o rolê da hora lá? O cara queria dizer, entendeu? Porque você tá ligado que os caras têm preconceito, né? É, Loureiro, os caras capam mesmo. Tá ligado? Os caras capam assim, ó. Ó, de matador. Os caras tinham medo de mim lá, porque era de Loureiro. Oi? Loureiro não é da cidade Loureiro, velho. Aí chega a mulher. Quer apanhar aqui ou quer apanhar em casa? Tá com o carro agora. Nossa, eu achei que ele ia, quando ele falou alguma coisa de mulher lá, eu achei que ele ia falar alguma bosta, assim, de não, machista. Não, ele ia falar. Mas ele falou. Ele falou que ele é casado, mas depois das 2 da tarde. Sabe como é, né? Toda hora lá. Aí ele só olhou pra gente assim, ó. Vocês não são casados, né? Tipo, porque ele aqui com os caras. Não. Ele tá travesti aqui, ó. Então tá se travestindo aí, aqui é nosso ponto. Não. Agora é o preconceito que isso. Olha aí, vamos desconstruir para construir. Mulher não, entendeu? É, ele achou que vocês não eram casados com nós. É. Ele achou que tava todo mundo solteiro e que ele queria falar isso. Ah, mano, é casado, mas ele foi preconceituoso de achar que nós é novo pra ser casado, primeiramente. É.
Segundamente, ele foi preconceituoso quando ele falou que é casado, mas depois das 2 da manhã é mó da hora, ninguém Terceiramente, que ele ia apanhar na mulher em casa. Vê. E terceiramente, que você quer apanhar na frente dos outros? Quartamente ou em casa? Mas é diferente, é quando Lee é o irmão do Jet Li. O segundo. Sabe uma coisa de Brasil que a gente vivenciou esses dias? Troco de balinha. Fica com troca. Não, toma uma balinha, vai. Lara. Mano, vocês têm um monte de bagulho aí, mano. Não deixa aí não. Que bagulho? Vai comer. Ai, amanhã vai. Que bagulho? Vocês vão comer no carro. Não, para com isso, mano. Rafa, você tem convidados especiais. O Rafa pagou deixou o olho dele no balcão ali do mercadinho. Não, baratinho. R$6 cada um. Ô, mas a chocolícia por R$6, velho. Foi tiração. Oi? Foi tiração? Ó, baratinho. Baratíssimo, mano. Foi caro? O quê? R$6 uma bolacha, mano? What? What? R$6 uma bolacha. O que você acha de R$6 uma bolacha, Rafa? Caríssimo. Absurdo. Caríssimo. Absurdo. Absurdíssimo. Te assaltou. É um absurdo. E você quis? Eu quis, que é a melhor bolacha do mundo. Ah, então vale. Então, será que não vale? Ó, eu vou deixar será esse aqui lá. Será que é um absurdo ou o valor compensa o preço? Vou deixar esse aqui lá, rapidão, já vem. Vai lá. As coisas aqui lá. Porque eu tô carregando aqui, amor. Bota aí dentro. Vai esquecer. Na verdade, sério, mas desculpa. Você quer cagar? Oh my God! No! Oh, come on!